Nesta casa viveu os seus últimos anos o poeta João Deus e grande parte da sua infância, dos seus primeiros tempos de criança, João Deus Ramos, com os seus irmãos. Pois lembro aqui nesta cadeira a minha avó, nos seus tempos de viuvez, sempre muito corretamente vestida e penteada, com as suas joias, por vezes umas que eu hoje trago aqui comigo, e falando, lembrando com toda a ternura o filho João Deus Ramos. E dizíamos, o João era muito gordinho, tinha uma ama das caldas, tinha muito orgulho no seu menino, punhou à janela. Nessa altura moravam na Rua do Salitre, numa janela baixa, e lembra a mãe com muito orgulho esses tempos da primeira infância de João Deus Ramos. Depois vieram morar aqui para esta casa, onde morreu o poeta, onde viveu João Deus Ramos uma grande parte da sua infância e do tempo da sua juventude, antes de ir para Coimbra. E esteve também no Colégio dos Jesuítas, interno, a fazer os seus estudos. E os jesuítas viram logo que ele era uma pessoa com muitas possibilidades pedagógicas e com 9 para 10 anos. Nessa altura havia muito a tradição dos princípios do Graham e do Bell sob ensino mutualista e deram-lhe metade da aula para ele habilitar para a 4ª classe. Então, o colega que foi o primeiro médico do Jardim Escola, o Dr. Formosinho, foi um dos seus alunos. O professor preparava as lições com ele da parte da tarde e ele, ao outro dia, inteiramente sozinho, habilitava e estudava com os colegas que o respeitavam. Teve depois uma dúvida religiosa, já então, depois da 4ª classe, e saiu da escola. A esta janela foi feita uma grande homenagem ao poeta João Deus, e aqui, nesta janela, foi também uma grande modificação na vida de João Deus Ramos quando da sua morte e quando viu daqui partir o seu funeral. Ele sentiu-se investido de uma missão muito importante, que foi a de cuidar da família e de ser o grande impulsionador da obra do seu pai. João Deus Ramos vai então para Coimbra estudar e conta-me um colega que a chegada a Coimbra foi uma verdadeira apoteose. Os estudantes receberam-no, capas no chão, isentaram-no das praxes académicas e como filho do poeta e como homenagem ainda ao poeta João Deus, que havia tão pouco tempo tinham homenageado com a grande apoteose de 1895 e depois na altura da sua morte em 96. Aí em Coimbra, João Deus Ramos encontra João de Barros, formam um grupo de amigos para toda a vida e que
tão importante havia de ser em todos os projetos que determinaram o seu destino e o seu traçado pessoal e também profissional e principalmente pedagógico. Foi governador civil de Coimbra, da Guarda, primeiro da Guarda, depois de Coimbra. Foi ministro por duas vezes, naqueles curtos espaços de tempo que a mudança constante dos governos impunha, não permitia que se realizasse obra com mais tempo, embora tenha deixado, mesmo nessas curtas épocas, alguma coisa do seu idealismo político, das suas ideias e até do seu espírito construtivo. Na minha opinião, o Dr. João Del Ramos pode ser colocado, sob o ponto de vista ideológico, no grupo radical da República. Entendo eu por isto aquele grupo que entendia que, levando às últimas consequências os direitos do homem, tal como eles são apresentados, pela Declaração dos Direitos do Homem, que vem da Revolução Francesa, levando às últimas consequências essas liberdades e também as palavras que a acompanham, os aspectos de fraternidade, de solidariedade e todos os outros valores que lhe são inerentes, que se encontrava uma sociedade. Talvez não perfeita, mas pelo menos bem organizada ou bem passível de ser organizada. E é por isso que o vemos sempre acompanhar a facção ou as facções mais esquerdistas do movimento republicano, nomeadamente uma presença que não é apenas simbólica, como Ministro do Trabalho no governo da esquerda democrática de José Domingos dos Santos. Penso que é importante isso para se entender como toda a sua obra à frente dos Jardins e Escolas João de Deus vai tocar essencialmente nesses valores. Os valores da liberdade, os valores da solidariedade, os valores da caridade bem entendida, ou seja, da solidariedade estendida à sociedade, os valores da alegria, do trabalho, etc. Isso está muito bem consubstanciado numa obra didática para as crianças que se chama O Livro da Capa Verde, título tirado de uma poesia de João de Deus, o pai. Esses valores e essa posição acompanham toda a sua vida, independentemente de pertenças e saídas da maçonaria, independentemente da perca de certos valores que se vão com a República e com os valores conservadores que se impõem com o Estado Novo, João de Ramos tem uma posição
que é sempre, tanto quanto me parece, a mesma ao longo de toda a sua vida, e que não se afasta disto. O que radica, naturalmente, nos republicanos do pré-1910, entre os quais, de certo modo, está como inspirador João de Deus, é um dos inspiradores da República, manifestamente, e toda essa gente do grupo da geração de 70, nomeadamente Teófilo Braga, e outros que, não tendo o mesmo tipo de posição de republicanismo radical, como o socialismo de Antero, ou de certo modo de Essa, se afastam, mas que têm certos aspectos em que comungam nos mesmos pontos de vista. João Deus Ramos tem sido evocado periodicamente, mas ainda de uma forma insuficiente, como educador e como promotor de uma obra pedagógica notável e associado a isso como homem público de intervenção política, tendo ocupado cargos políticos importantes. E tem-se apagado totalmente uma outra faceta da personalidade cultural de João Deus Ramos, que é a de criador literário. Curiosamente, ele começa por tentar alguma notoriedade pública, justamente como poeta lírico, publicando ainda nos finais do século XIX um livrinho, Cruz de Amar, que apostava no valor da expressão sentimental, marcada pela simplicidade, um pouco na trajetória do que era o modelo do seu pai, o consagrado João de Deus. Talvez precisamente o peso de ser o filho de João de Deus é que levou a que ele depressa fosse deixando cair essa sua faceta de criador lírico. Em todo caso, no início, pelo menos nos primeiros 10 anos do século e depois ainda episodicamente, João de Deus Ramos participa de uma corrente literária onde pontifica o seu grande amigo João de Barros, que é uma corrente de neorromantismo vitalista e emancipalista. Quer dizer, uma poesia que canta essencialmente o que João de Barros chamava a moral da energia, o valor dos ímpetos naturais, do prazer sadio e, no fundo, uma poesia de nacionalismo não
tradicionalista de reforma social, de canto do progresso e da justiça. É assim que João Amadeu Ramos colabora em revistas de Coimbra e de Lisboa, como a Revista Nova, Arte e Vida e outras, e mais tarde aparece ainda a colaborar na primeira série da Águia e na revista mais tardia, Atlântida, dirigida precisamente por João de Barros. A sua poesia, que já de acordo com a orientação dessa corrente não prezava arte pela arte, mas uma poesia que se comprometesse em, de algum modo, sem cair num teor didático total, que se comprometesse em guiar o homem e a sociedade, vai, por associação, com certeza, aos seus interesses fundamentais de pedagogo, encaminhar-se para a forma da fábula, e é esse tipo de poesia que João Amadeu Ramos acaba por cultivar de forma mais persistente, até reunir os principais textos de fabulário num livro, primeiro ilustrado por Leal da Câmara e depois mais tarde com uma segunda edição. É em continuação da obra de seu pai, da expansão da cartilha maternal, da alfabetização popular, que numas visitas que faz ao estrangeiro, principalmente a França e à Suíça, ele compreende que aqueles países conseguiram vencer o problema sério do analfabetismo tinham sido aqueles que tinham uma escola inferior aos 6 anos, portanto, uma escola infantil organizada. O período pré-escolar era de uma extraordinária importância na vida do indivíduo e começa com a propaganda do primeiro jardim-escola em Coimbra, auxiliado por António Joyce, que organiza o Orfeão de Coimbra com os espetáculos que deu, nomeadamente aqui no Coliseu em Lisboa, de que foi conferente o Dr. Egas Muniz, conseguem uma parte substancial, não foi bem metade, mas quase. Para quê? Para a tia Carlota ver a gravura do caçador. Hoje vamos ver uma das vantagens da cartilha maternal, do método de leitura, é que a criança acede facilmente ao código linguístico. Segundo uns investigadores franceses, o casal Chauveau, uma das importâncias que os métodos de leitura devem ter é permitir às crianças aceder ao código. Apresenta esta ideia como sendo algo fundamental. E, como sabem, a cartilha permite à criança, através dos jogos, aceder ao código linguístico. Outro aspecto que nós verificamos é que as crianças desenvolvem estratégias cognitivas e metacognitivas
Podemos ir até mais longe, dizer que desenvolve aspectos metalinguísticos. Porque a criança consegue, adquire a capacidade de compreender a estrutura da língua. E este aspecto é realmente, e revela-se como sendo muito importante. Outro aspecto curioso é que os investigadores que têm trabalhado nos últimos tempos sobre os métodos de leitura dizem que os leitores eficientes devem utilizar diversos métodos de ler. Nomeadamente, hoje, fala-se em dois grandes métodos. Os métodos que os americanos chamam de bottom-up e os métodos de up-down. Ora, numa recente investigação feita com alunos de 6 anos que aprenderam a ler utilizando a cartilha maternal, verificou-se que os alunos realmente empregam em alternância, consoante a situação, estes dois métodos. Thank you.